Tivemos no último domingo as eleições municipais em 5.570 municípios brasileiros, com muitas capitais e grandes cidades ainda aguardando um segundo turno. Apesar da agenda política brasileira ainda estar dividida com as questões locais, eu vim a esta tribuna para falar de um assunto de extrema importância, que se tornou ainda mais urgente em função de uma medida provisória apresentada pelo governo federal, que é a proposta de reforma do ensino médio. Como presidente da Comissão de Educação, Cultura e Esporte, conduzi muitos debates sobre a qualidade do ensino no Brasil, na voz de educadores, estudiosos, pais e alunos. Constatamos a necessidade de promover mudanças profundas em nosso modelo de ensino. Senhor presidente, percebemos também que nem sempre há consenso sobre quais medidas podem realmente ajudar. Infelizmente, mesmo que está ruim, ainda pode piorar. E foi exatamente isso que aconteceu. O resultado do último IDEB, o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, mostrou que a nota de ensino médio segue estagnada desde 2011, ficando muito abaixo e cada vez mais distante da meta prevista. Perdemos, no mínimo, 5 anos de aprendizados. Anos preciosos. Senhor presidente, isso é uma tragédia que ameaça o futuro da nossa juventude e do nosso país. Estamos falhando em entregar a cada jovem brasileiro as ferramentas mais importantes para o trabalho e para a vida. É como chegar num campo fértil com energia e disposição, mas apenas com as mãos nuas. Olhando para o outro lado da cerca e vemos o vizinho usando tratores, sistema de irrigação e fertilizante. Se não mudarmos nada, nossa colheita será pouca e o futuro sombrio. Diante dessa triste realidade, o governo trouxe a público e apresentou ao Congresso a medida provisória 746, que propõe uma reforma no ensino médio. E é preciso louvar o fato de que o governo finalmente reconheceu a urgência e a importância do assunto, ao chamar para si a responsabilidade de propor as mudanças. Concordo com o mérito 100%, porém discordo também 100% da forma. Algo tão importante não poderia chegar a esta casa na forma de uma medida provisória. Entendo que o objetivo foi reduzir o tempo de discussão e votação, mas isso traz o risco de atropelarmos o diálogo. Uma reforma tão profunda só vai atingir seus objetivos se contar com o apoio de toda a comunidade educacional. Esse apoio tem que ser conquistado através de debate, ouvido o que cada um tem a dizer. Uma enquete conduzida recentemente pelo Senado mostrou, senhor presidente, que mais de 90% das pessoas estão contrárias ao projeto. Muito disso vem da forma como foi apresentada a proposta. Mas o fato é que a MP chegou agora precisamos nos debruçar sobre ela. Já foram apresentadas 568 emendas ao texto, o que demonstra que este Congresso está atento ao tema. Demonstra também que não existe consenso e que ele precisa ser construído. As controvérsias são muitas, senhor presidente, mas eu preciso destacar um tema muito importante na minha atuação parlamentar, que é a educação física nas escolas. O texto da medida provisória retira a obrigatoriedade da educação física durante todo o ensino médio. E eu discordo totalmente dessa proposta. Este é um enorme equívoco que precisa ser corrigido aqui no Senado. Por sorte, tenho uma avalanche de argumentos e uma multidão de especialistas que compartilham da minha posição. A educação física é fundamental, indispensável e imprescindível para a formação integral dos jovens de todas as idades. Nosso país vive uma epidemia de doenças causadas pelo sedentarismo. No Brasil, 52% dos adultos estão acima do peso. Isso gera um enorme custo social. O médico Drauzio Varella deu visibilidade a um estudo mostrando que, em nível mundial, a inatividade física tem um custo de 67 bilhões quando se soma os gastos do sistema de saúde e os anos perdidos de trabalho. Um jovem sedentário se transforma em um adulto sedentário, quando será muito difícil mostrar os benefícios trazidos pela atividade física. O lugar certo de apresentar isso de forma prazerosa é na escola.
Talvez este seja o argumento mais conhecido, mas existe outro ainda mais impressionante. Inúmeros estudos científicos demonstraram que a atividade física melhora o rendimento escolar. O exercício físico aumenta a oxigenação do cérebro e a atividade neuronal. Com isso, melhorando a capacidade de concentração, o processamento de informação e a memória. Isso é ainda mais importante na adolescência, quando o cérebro tem maior plasticidade. O estudante que se exercita mais, consequentemente, aprende mais. Liderança, mediação de conflito, cooperação, autocontrole, foco, tudo isso se aprende no esporte, que é uma modalidade de educação física. Alguém tem dúvidas de como essas habilidades são fundamentais para o sucesso da vida? Não é isso que chamamos de inteligência emocional? Acabamos de promover uma Olimpíada e uma Paralimpíada no Brasil. E é tempo de pensar nos próximos ciclos olímpicos. Será que retirar a atividade física do ensino médio, que é exatamente onde nascem os atletas que serão futuros campeões olímpicos, é coerente com todo o investimento que fizemos? É isso que realmente espera a nossa juventude? Com certeza não, senhor presidente. Por tudo isso, senhor presidente, é que apresentei uma emenda à MP 746 para que a educação física não apenas seja disciplina obrigatória em todo o ensino básico e fundamental, mas também seja expandida e diversificada. 6 em cada 10 escolas do Brasil não têm quadra de esporte. No Rio de Janeiro, no meu estado, quase metade das escolas não tem um espaço adequado para a prática da atividade física. Esse deve ser o foco, melhorar a infraestrutura e ter profissionais de educação física capacitados e estimulados. A questão de quais disciplinas devem ser obrigatórias é um tema que precisa ser discutido com cuidado, considerando as contribuições da Base Nacional Comum Curricular, que está sendo revisada. Considero muito importante que a nossa juventude aprenda sobre cidadania, através do estudo da Constituição Brasileira durante o ensino médio, e apresentei um projeto de lei nesse sentido, que abre caminho para outro tipo de inteligência. São muitas possibilidades, mas tenho certeza de que é possível achar um caminho. Por isso, eu queria terminar fazendo um apelo a todos os parlamentares. Sei que são muitas as obrigações de todos os senadores e deputados, mas eu peço que deem máxima atenção à discussão desse tema, senhor presidente. A Comissão de Educação, Cultura e Esporte, sob minha presidência, está aberta para ser um fórum de debate sobre essa proposta de reforma. Aprendemos da maneira mais amarga possível quanto custa negligenciar a educação e, por isso, não temos mais tempo a perder. Chegamos a uma encruzilhada, onde um caminho acertado pode representar um salto para o futuro que tanto sonhamos. É um compromisso que precisamos assumir com total dedicação, em nome de todos esses jovens que nos assistem e dos brasileiros que ainda nascerão. Era isso que eu tinha a dizer. Senador Romário, gostaria de uma parte, Vossa Excelência, me permitir? Sim, senador. Senador Romário, é admirável a dedicação de Vossa Excelência aqui exercendo um mandato de senador ligado à questão da educação e esporte do país. E, na qualidade de economista, eu gostaria de complementar exatamente as considerações de Vossa Excelência. Um país hoje, principalmente a partir do início do século XX, ele só consegue chegar ao grupo de países do primeiro mundo, ou países plenamente desenvolvidos, se for através do ensino de qualidade e da exportação. Nós temos o exemplo mais recente da Coreia do Sul, que há 30, 40 anos era um país pobre, subdesenvolvido, e foi exatamente através da educação de qualidade e da exportação que ele hoje a Coreia do Sul é um dos países mais modernos do mundo. Por que isso? Porque a exportação, ela só existe no volume necessário para ser alavanca do crescimento econômico, se era levar consigo o valor agregado. Pesquisa, ciência, tecnologia e, sobretudo, mão de obra
mão de obra de qualidade. E todos esses itens, senador Romário, eles são exatamente originários na educação, especialmente na universidade e nas escolas técnicas. Então, essa parceria entre universidade, escolas técnicas e iniciativa privada é que nós podemos atingir esse nível de desenvolvimento interno para que possamos exportar produtos com alto valor agregado. E isso está acontecendo no Brasil, num volume significativo na área de alimentos, na área do setor agrícola. Portanto, eu parabenizo Vossa Excelência por essa preocupação com a educação, porque quando Vossa Excelência está preocupado com a educação, para a melhoria da educação, Vossa Excelência também está fazendo um raciocínio econômico atualizado, ou seja, querendo que o Brasil se desenvolva. Isso é possível se tiver uma educação de qualidade. Parabéns, senador. Muito obrigado, senador. Isso é uma obrigação nossa, né? Muito obrigado, presidente.